Lavar na mão. Bom dia, galera. Já acordamos, tomamos café, vamos aproveitar o solzinho maroto, fazer um exercício em grupo aqui. Quer dizer, trio, porque ninguém mais encarou o desafio. Então, bora lá com a gente, treinar rapidão aqui. Bom, vamos sair, dar uma caminhada pra fora primeiro, depois a gente aquecer. Corta. Como é que eu sei que tá gravando? Vai estar correndo tempo na tela. Tá. Então pra fazer que tá filmando. Depois você vai tirar o áudio, vai? Então. Olha o tamanho dessa plantação de girassol. É de se perder de vista. Muito bonito. Tudo por uma foto, né? Então aqui ruta 3, caminho para Bahia Blanca. A gente se depara aqui com esse monte de girassol, essa plantação linda. Vamos tentar fazer um take de drone para vocês verem aqui a imensidão de cima. Bora lá tentar. Chegamos em Bahia Blanca, temos aí 300 e poucos quilômetros até lá. Tem chão, antes de já parar, fazer um almoço esperto no posto e chegar lá mais à tardezinha. Chegar lá, acho que no final da tarde estamos sem pressa, já paramos para ver girassol. Vamos curtindo a viagem. Curtindo a vida. E se você tem curiosidade de saber como que é viver na estrada, ou quer se aventurar e viajar mais, nós temos um material exclusivo para você, a gente manda todos os meses, tá? É um valor simbólico de apoio ao projeto e tem uma galera já fazendo parte e apoiando a gente, então a gente está super feliz, né, vida? É isso aí, muito importante para a gente, né? Então se puder ajudar, em troca a gente faz esse material com muito carinho para vocês, com bastante detalhe de como é que está sendo o dia, porque não dá para gravar tudo, não dá para, enfim. Então, mas aí a gente escreve diariamente isso, esse diário com isso. Dicas também muito legais. Com tudo, todos os detalhes que não tem no YouTube, não tem no Instagram, não tem no Google. Muitas pesquisas aí a gente não encontra no Google. Então é a vivência, experiência na estrada.
vivendo no carro com barraca de teto e a gente compartilha isso com você, tá bom? Daí chama aí no direct, no Instagram, no WhatsApp, manda e-mail, rotaliaoficial@gmail.com ou deixa nos comentários, fala que você quer o material exclusivo e a gente manda pra você, tá bom? Bora então, daqui a pouquinho, Bahia Blanca. Parada estratégica para o almoço. Aí todo mundo já comendo. Fizemos saladinha, eles fizeram mexidão de linguiçinha, arroz com alho e feijão preto. Muito chique essa comida. Fala aí que vocês ficaram lá. Que é? Antes dela ir, ela fez salada. Não, quem fez salada foi o morno. Ah, eu ajudei só pegando a faca. Pegou a faca. Porque nós estamos sem gás e o pessoal cozinhou e nós fizemos uma salada. O Mor fez a salada. É, e o feijão é da Jaque. E o feijão é da Jaque. Bom apetite então. Partiu estrada Bahia Blanca. Vamos lá. Já chegamos aqui no nosso posto, pernoite será aqui. Tomamos banho já, o Mor tá trabalhando ali.
Estamos orando à noite para trabalhar e entregar o material. O primeiro diário Rota Livre pelo Mundo. Os primeiros compradores vão receber na semana que vem. O canal tem um delay, então, claro, já deve ter acontecido o segundo diário, provavelmente, ou o terceiro, não sei, porque eu não sei quando é que esse vídeo vai no ar. Mas se você não segue lá no Instagram, segue Rota Livre pelo Mundo, sempre tem histórias em tempo real lá. E lançamos primeiro o diarinho lá em primeira mão no Instagram. Então tudo que acontece assim em tempo real, o pessoal que segue no Instagram fica sabendo primeiro, porque lá acontece rapidinho e o canal do YouTube tem um delayzinho que você já sabe, tá? O amor tá ali trabalhando. E aqui vai sair uma salada. Ó. Aí como que a gente faz quando tá sem água? Ó. Simples assim. Descasquei o ovo, uso um espirra-espirra aqui, ó, pra limpar. Assim eu uso também pra lavar louça, tá? E economiza água, certo? E também não deixa impregnar, né? Aquele feijão no prato, já espirro e tiro com um papelzinho ou passo a mão assim pra não deixar grudar aquilo lá, pra facilitar a lavagem. Então eu uso isso aqui. Ou pra lavar também, uso uma garrafinha e um furinho na garrafinha e vai lavando pra economizar água, beleza? Então aqui, ó, finalizar a salada, comer, terminar o diário e depois descansar, belezinha? Bora lá. Primeira parada para inspecionar o carro com alimento de maçã, carne. Da Argentina, galera. No meio. Passamos Bahia Blanca. Zoofitossanitário. Galera, depois de um dia exaustivo de estrada, chegamos no nosso wild que a gente gosta, na praia. Olha aqui.